orar então para começarmos. Senhor Deus, o Senhor conhece cada um aqui, conhece o meu coração. O Senhor sabe que somos pó e que dependemos do Senhor. Deus, nesta manhã nós te louvamos, louvamos pela tua presença em nosso meio, louvamos porque o Senhor fala aos corações e te pedimos que o teu Espírito Santo trabalhe nesta manhã, trazendo a luz, Senhor, que precisa ser mudada em nós. Abençoa-me, Senhor, e que as palavras que saem da minha boca sejam palavras que venham do Senhor realmente. Amém. Em nome de Jesus. Amém. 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 Bom, ainda não temos a nossa apresentação ainda. Vai chegar. Então, passando aqui, eu vou falando um pouco aqui para vocês antes disso. Então, a gente fala sobre missão e evangelização. E quando a gente pensa em missão, o que, que é, né, a missão? Qual a nossa missão de casal como pais? Né? No dicionário da Aurélio, da língua portuguesa, diz assim: missão é do latim missione, né? A função ou poder que se confere a alguém para fazer algo, um encargo, uma incumbência. E alguns sinônimos para isso são obrigação, compromisso, dever a cumprir, ofício, ministério. Chegou aí, pronto. Então, a gente, essa palavra está relacionada a uma incumbência, né? E a gente sempre relaciona missão, evangelização, logo vem a mente, missionários. Para levar o evangelho a incrédulos. Mas quando a gente fala para levar o evangelho a incrédulos, a gente sempre prega o evangelho e fala: você não é capaz de alcançar a salvação sozinho, você depende da graça de Deus. Você tem que confiar apenas em Jesus para a sua salvação. E essa é a mensagem que a gente leva aos incrédulos como missionários, né? Mas quando a gente fala dos nossos filhos, a mensagem é um pouco diferente. Para os nossos filhos, a gente fala que a missão, que o evangelho, ele tem a ver com as coisas que os nossos filhos fazem. E a gente vai falar para eles que se eles forem bonzinhos, Deus está feliz com eles. E que eles vão alcançar o favor de Deus baseado nas ações deles, né? E a gente quer... fala para eles que é o comportamento deles que vai levar à salvação. E essa mensagem do evangelho, então, se perde na educação dos nossos filhos. O Ted Tripp, ele diz assim: o evangelho não é uma mensagem sobre fazer coisas novas. O evangelho é uma mensagem sobre ser nova criatura. E é importante que a gente tenha isso em mente quando a gente fala de evangelização dos nossos filhos. Nós não estamos falando em moldar comportamento. Nós estamos falando em alcançar o coração, em transformar, né, o caráter deles, o interior, a alma, né, o ser. Então, nós confundimos a educação cristã com o ensino de moralidade. A gente acha que o objetivo final da nossa fé seria, dos nossos filhos, seria que eles alcancem boas maneiras. E aí a gente não quer, então, aqui, nessa aula, né, evangelização e missão. Eu não vou dar para vocês 7 passos para evangelizar seus filhos, né? Não vou ser um guia de 3 regras para a criação dos filhos, né? Porque a gente está sempre em busca disso, de regras, de passos, de maneiras, porque a gente quer dar para os nossos filhos lei. E o evangelho não é sobre lei, é sobre graça. Então, a gente, os cristãos, a gente sabe que a lei, ela não pode salvar ninguém. Nós não precisamos de mais leis. O que nós precisamos é de um Salvador. E a gente precisa também dar isso aos nossos filhos. Mostrar para eles que eles necessitam de um Salvador. Justamente a Elise Fitzpatrick e a Jessica Thompson falam isso, né, no livro Dos Pais Fracos, Deus Forte. Cristãos sabem que a lei não pode salvar. O que precisa é de Salvador. Porque, de acordo lá com 2 Coríntios, né, 3:6, a letra mata, mas
mas o Espírito vivifica. E é Deus quem pode fazer essa transformação no coração dos nossos filhos. Então a gente está tão atrelado à lei que a gente acha que de alguma forma o que nós fizermos pode trazer a salvação para os nossos filhos. Nós queremos ver resultado. Então a gente fala assim, vou fazer tal coisa, vou fazer isso, e a gente está ali, à espera dos resultados. E às vezes o resultado não vem, né? Você olha para o seu filho e ele está de novo brigando pelo brinquedo. Você vê ali ele, de repente, escondendo alguma coisa que fez, né? Numa mentira, para tentar se livrar de alguma consequência. E quando a gente observa essas coisas que os nossos filhos fazem, a gente percebe que eles são imperfeitos, né? Isso dói pra gente. E dói pra gente também ver que a gente não está sendo capaz de transformar alguma coisa no coração deles. Essa imperfeição, ele dá com a nossa imperfeição, a imperfeição dos nossos filhos dói. Mas então a gente tem que se lembrar do Evangelho, porque o Evangelho é o Evangelho da graça. No momento que nós somos imperfeitos, é o momento que nós vamos depender de Jesus. Então, não vai ser a nossa fidelidade na pregação do Evangelho, a nossa fidelidade em evangelizar os nossos filhos que vai salvar eles, né? Evangelizar não é uma outra lei que vai garantir a salvação dos nossos filhos ou a obediência deles. Os nossos filhos serão salvos somente pela ação do Espírito Santo. Isso é válido para um incrédulo que a gente está pregando, né, como missionário. Isso é válido também para os nossos filhos. Eles vão ser salvos somente pela ação do Espírito Santo. E nós, como pais, nós podemos às vezes pensar, então, para que trabalhar, né? É Deus quem vai operar, eu não vou fazer nada. A gente fala isso baseado no nosso próprio orgulho, porque a gente queria ter algum mérito nisso, né? A gente queria falar assim, olha, o que, que eu fiz e meu filho, então, andou pelo caminho certo. A gente quer trabalhar e receber uma recompensa em troca, ter uma recompensa garantida. É como que um trabalhador que recebe o seu salário, vamos dizer assim, né? Augusto Nicodemus, ele fala aqui que a gente não pode obedecer a Deus com base nas nossas próprias forças. A gente não vai conseguir fazer, pregar para os nossos filhos ou evangelizar os nossos filhos. Nós vamos ser falhos nisso. Mas mesmo assim, nós precisamos agir em relação a isso, né? E agora a gente vai ver, então, por que a gente vai agir? E aí, Deus, ele escolheu Abraão. E ele fez com que, chamou Abraão. E vamos abrir lá em Gênesis 18, 19, para a gente ler aqui. Quando Deus chama Abraão e ele dá uma incumbência para Abraão também. Gênesis 18, versículo 19. Vamos ler juntos? Porque eu o escolhi para que ordene a seus filhos e a sua casa depois dele, a fim de que guardem o caminho do Senhor e pratiquem a justiça e o juízo, para que o Senhor faça vir sobre Abraão o que tem falado a seu respeito. Deus já havia escolhido Abraão, Deus já havia chamado ele para ser seu. E quando a gente trabalha como pais para levar o Evangelho aos nossos filhos, é por causa de algo que Deus já fez por nós. Então, nosso trabalho não deve ser para ganhar a recompensa, mas porque nós já recebemos essa recompensa. Nós já recebemos a salvação de Deus. E porque nós amamos a Deus. E por tudo que Ele fez por nós, porque nós somos gratos a Ele, nós queremos obedecê-lo. Então, Jesus, ele fala assim, já não vos chamo servos, mas agora eu chamo vocês amigos. E vocês são os meus amigos, e vocês, se vocês fazem o que eu vos mando, né? E nós, porque nós o amamos, e porque somos amigos dele, nós queremos obedecer. Então,
Deus ordenou que nós trabalhássemos. A gente trabalha porque nós queremos agradar a Deus. Não é para obter alguma recompensa, não é, né, querendo que a gente depois receba a glória pela salvação dos nossos filhos, mas porque nós estamos sendo obedientes a Deus. E aí John MacArthur, ele fala: a verdadeira medida do sucesso para pais e mães cristãos é o seu próprio caráter. A gente às vezes fica tentando medir se a gente alcançou, né, o que a gente desejava para os nossos filhos, né? Se ele cumprimentou, falou muito obrigado, por favor. Às vezes a gente acha que esse padrão de comportamento, se ele atingiu esse comportamento, a gente foi um pai e uma mãe bem sucedido. Mas aí MacArthur nos lembra que a medida do sucesso é o nosso próprio caráter. Não é o que meu filho venha se tornar, mas a minha postura diante de Deus, a minha postura de obediência diante de Deus e o meu relacionamento com Deus. Então a gente não faz, eu quero que fique bem claro aqui para a gente, que a gente não vai evangelizar os nossos filhos porque a gente quer obter determinado resultado, mas por conta da nossa obediência a Deus, da nossa fidelidade a Deus, e porque a gente quer agradar ao Senhor que nos salvou. Então a gente vai trabalhar porque Deus pode nos usar. Ele diz que Ele pode nos usar para a salvação dos nossos filhos, para cumprir o propósito do Senhor na vida dos nossos filhos. Então, o que é o mandato de Deus para nós, né? Lá em Efésios, o texto que nós já falamos repetidas vezes aqui: e vós, pais, não provoqueis vossos filhos à ira, mas criai-os na disciplina e na admoestação do Senhor. Em Efésios 6, 4. Então, esse é o mandato de Deus para nós. E vós, pais, é conosco, né? Com os pais que Deus está falando aqui. E ele fala: não provoqueis vossos filhos na ira, mas criai-os. São dois verbos aqui no imperativo, são ordens para nós. O primeiro verbo é um imperativo negativo: não provoqueis, né, algo para não ser feito. E o segundo é o afirmativo: criai-os, né? Então a gente vê um padrão que é usado muitas vezes nas escrituras, que é o padrão do se despir e do se revestir. O verbo, então, quando a gente tem não provoqueis, mas criai-os, está colocando aqui em oposição o que a gente deve deixar de fazer e o que a gente deve substituir, com o que a gente deve nos revestir. Quando a gente fica, às vezes, pensando, né, o que é não provocar meu filho à ira? É o oposto de criar ele. Se a gente cria ele na disciplina e na admoestação do Senhor, a gente, consequentemente, está deixando o lado oposto, que é provocar o filho à ira. É um incitar à ira, né? O provocar aqui tem esse sentido. Eu me lembro de um tio meu que, quando eu era criança, chegava em casa e ele ficava tentando estralar os dedos dos sobrinhos, né? E a gente ficava muito irritado e ele provocava e, às vezes, contava histórias ou piadas ou fazia, irritava tal ponto de fazer a gente chorar, né? Era um provocar a ira. Mas a gente às vezes fica tentando associar essas atitudes de pais. O que seria então esse provocar a ira? O que eu não devo fazer? A palavra de Deus dá algumas pistas, né, com relação ao levar a ira. Lá em Provérbios ela fala que a palavra branda desvia o furor, mas a resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. Então, já de cara a gente pode ver, se a gente responde com ira, a gente está levando os nossos filhos à ira. E aí, pelo outro lado, né, o positivo: criai-os. Está ligado a nutrir, a alimentar até se tornar maduro. A maturidade cristã, né? O criar vai desde ali, de repente, numa plantação, você coloca a semente e rega e coloca o adubo da terra
e vai cuidando daquela planta até que ela comece a dar seus frutos, os frutos amadurecem. Então, é um alimentar até se tornar maduro. Esse é o criar que está aqui no texto de Efésios. E a gente tem a disciplina e a admoestação do Senhor também. A gente vai falar um pouco mais sobre esses termos, né, da disciplina e da admoestação, mas eu quero agora falar um pouco do que é do Senhor. A gente tem a tendência, né, de trazer tudo que está... todas as opiniões e nossa herança, bagagem familiar, um pouco da cultura secular, um pouco do que a gente ouve aqui e ali, teorias, né, para a educação dos filhos. E é muito fácil a gente se perder nesse meio do caminho e deixar de criar na disciplina e na admoestação do Senhor. A gente já falou sobre a atuação do Espírito Santo. A atuação do Espírito Santo no processo da justificação dos nossos filhos, né? Então, ele vai continuar a trabalhar. Ele trabalha tanto no processo de justificação, na salvação, na conversão dos filhos, como também no processo de santificação. Vamos abrir lá em João 16, 8. Quando Jesus fala assim, que ele vai mandar, ele está indo, né, de volta ao céu, mas ele vai mandar um consolador. João 16, 8. Então, fala assim: quando ele vier, ou seja, o Espírito Santo, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. E é o Espírito Santo que realmente convence a nós e aos nossos filhos do pecado, né? Eles precisam saber que são pecadores. É um primeiro ponto. Ah, eu me lembro do Valdir. O Valdir está aí, né? Quando a Clarice nasceu, ela muito bonitinha, bonequinha, bem, né, cabelinhos cacheados, loirinhos. E às vezes eu corrigia ela, né? Ela fazia alguma coisa e eu a corrigia. E o Valdir falava, não, assim não, não sei o quê. E eu falava assim, precisa, Valdir, ela é pecadora. Aí depois de um tempo ele começou a observar e falou assim, é mesmo. Ela é pecadora, é mesmo. Então, a gente precisa trazer essa noção para os nossos filhos sobre o pecado, né? E o Espírito Santo vai convencê-los disso. Um outro aspecto para a maturidade cristã, para poder criar os nossos filhos, né, é a Bíblia. Vamos abrir lá em 1 Pedro 1:23. Pois fostes regenerados, não de semente corruptível, mas de incorruptível, mediante a palavra de Deus, a qual é viva e é permanente. Então, a regeneração também só ocorre por conta da palavra de Deus. É impossível haver regeneração sem que a mensagem da palavra de Deus seja passada. E a gente vai entrar bastante aqui nesse ponto da palavra de Deus. E eu vou falar sobre um terceiro elemento, que é o elemento do tempo. Então, para que a gente se desenvolva e desenvolva a maturidade dos nossos filhos, né, a maturidade cristã, é necessário tempo. Um primeiro tempo é o tempo para que você se desenvolva como pai. Nós não nascemos prontos, né? Quando o filho nasce, não nasce um pai também pronto. O filho está em desenvolvimento e o pai está em desenvolvimento. E isso, às vezes, também leva tempo. A gente não vai conseguir alcançar, né, e galgar e sermos pais perfeitos, né? Uma santificação também na paternidade, isso leva tempo. Um outro aspecto que precisa do tempo é que precisa do tempo dedicado. Nós precisamos deixar, né, de fazer algumas coisas que talvez sejam do nosso interesse ou da nossa vontade e dedicar tempo. E abrir a Bíblia, e falar da Bíblia, e estar com os nossos filhos, e conhecer o coração deles. E isso demanda tempo.
né? Um processo de maturidade não existe sem que você dedique seu tempo com seu filho. E um outro aspecto da maturidade é que também leva tempo para os filhos amadurecerem. E a gente às vezes quer que esse processo seja assim, imediato, né? Falamos e queremos que eles já amadureçam, que cresçam. Então, existe o tempo, é tempo determinado, né, para cada coisa, como dizia a Eclesiástica, tempo de semear e tempo de colher. Vamos abrir lá em Gálatas 6, 9. Gálatas 6, 9 diz assim: e não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Então existe o tempo certo para plantar e o tempo certo também da colheita. Um outro elemento, então leva tempo. E agora a gente vai voltar um pouco então para falar sobre, a gente falou sobre o Espírito, né? Vamos falar sobre a Bíblia então. Quando a gente diz lá em Efésios, né, criais na disciplina e na demonstração do Senhor. Vamos abrir no Salmo 7, 19, de 7 a 8. Vamos abrir e ler juntos aqui. Salmo 19, de 7 a 8. Nesses versículos, né? Primeiro a gente tem então um título, né? Um título para a palavra de Deus. Ela é a lei, ela é o testemunho, os preceitos, o mandamento. Então a gente tem a lei do Senhor, o testemunho do Senhor, os preceitos e o mandamento. Uma outra parte que se repete, então, ele vai falando características da palavra de Deus. A palavra de Deus, né? A lei é perfeita, fiel. Os preceitos são retos, o mandamento é puro. E ele traz as características da palavra de Deus. E por último, um efeito. O que a palavra de Deus faz? Ela restaura a alma, ela dá sabedoria, alegra o coração e ilumina os olhos. Então a palavra de Deus é completa e ela é suficiente para nos dar o que os nossos filhos precisam, né? E é interessante ver o outro padrão que acontece aí. Porque tudo isso, né? A lei, o testemunho, os preceitos, o mandamento, todos são do Senhor. É um termo que se repete, né? A lei do Senhor, o testemunho do Senhor, os preceitos do Senhor, o mandamento do Senhor. Igual a gente tem, então, a disciplina e a admoestação do Senhor em Efésios. E aqui na Bíblia que a gente acha o que é do Senhor. E aí, isso está falando de quem é o proprietário dessa ordenança. Quem é o dono disso, a quem isso pertence, é do Senhor. E a gente tenta basear isso, né, em outras fontes, como eu falei, do padrão familiar. A gente, às vezes, traz... meu pai fazia assim comigo, deu super certo, vou fazer assim também, né? Ou, não, meu pai fazia isso, não, isso daqui eu não vou repetir com meu filho. A gente tenta reproduzir ou replicar ou negar alguns padrões familiares. A gente também traz algo da psicologia popular, né? Às vezes que vemos em rede social, pessoas trazendo, olha, você precisa fazer assim ou assado, a criação dos filhos é assim, dessa forma. Ou a gente usa baseado no nosso próprio entendimento, né? Ou nos nossos próprios desejos, quando a gente tem aquele desejo de controle, a gente usa então ameaças, um emocionalismo, usar
a ira para tentar controlar o comportamento dos nossos filhos. E nós então estamos usando padrões que não são os do Senhor. E aí apenas a palavra de Deus que pode nos ajudar na missão de conduzir os nossos filhos a Cristo. A gente não pode esquecer que a gente tem que criar eles na disciplina e na admoestação do Senhor. E aí para isso a Bíblia é suficiente e é a nossa autoridade. Então vamos ver aqui em 2 Timóteo 3,16. Timóteo 3,16 diz: toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção, para a educação na justiça. E aí ele continua, né, no 17 também, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra. Então, ela educa na justiça. E a justiça é a justiça de Deus, para que ele seja habilitado para boa obra. Então a gente não busca primeiramente o comportamento deles, mas que eles sejam educados na justiça e obtendo a justificação através de Cristo, ele está então habilitado para boa obra. A evangelização dos nossos filhos, ela vai levar a eles terem o comportamento adequado, né? Mas o foco não é o comportamento, o foco é a educação na justiça. E aí em 2 Timóteo a gente vê quatro aspectos da palavra de Deus sendo útil para a educação na justiça, né? Ela é útil no ensino, ela é útil para a repreensão, ela é útil para a correção, ela é útil para a educação. E aí nós vamos nos deter um pouquinho aqui. Então no ensino, ela é útil para o ensino. A palavra está ligada a didaquê, não sei se falar ao certo, mas é ligada ao ensino, à transmissão de um conhecimento, né? A transmissão da doutrina, dos preceitos. É o que a gente tem lá em Deuteronômio, quando diz para inculcar no coração dos nossos filhos, né? Esse ensino, ele está ligado à repetição realmente, né? E aí a gente volta na questão do tempo. A gente não vai conseguir que os nossos filhos atendam e entendam num primeiro momento. É necessário uma repetição. E o termo inculcar em Deuteronômio, ele tem a ver com a impressão que está gravada tão profundamente que é impossível de apagar. Ou com amolar de facas, né? Quem aí já churrasqueiros, né? Meu marido faz churrasco aí semanalmente. E aí tem a chaira, onde você amola a faca. E aí você, para amolar a faca, você não pega a faca e pronto, amolei, né? Não é só uma vez que a gente passa. É um processo repetidamente. A gente passa ali, ó, a faca diversas vezes até que ela esteja amolada. Então, o ensino é essa repetição, repetidamente, como amolar uma lâmina. E aí o Cláudio falou, né, desse ensino nos momentos do culto doméstico, mas isso não deve acontecer apenas no momento do culto doméstico, o ensino da palavra de Deus. O Lupriolo fala que a gente aplica ele no meio, é uma palavra francesa chique, né? Meio é no meio, no contexto. Meio, né, que fala. As escrituras, elas têm valor para a vida e elas devem ser aplicadas no contexto da vida. Então, várias vezes a Escritura fala, quando os teus filhos te perguntarem, porque eles viram alguma coisa ao redor deles, né? Eles viram sinais, viram os estatutos e tal, e você vai explicar para eles o que a palavra de Deus diz a respeito disso, né? E quando a gente senta à mesa, né? E as crianças falam assim, eu não quero isso, não quero aquilo, e a gente repete tudo, dá graças, né? A gente vai trazendo a Bíblia para a vida, para o dia a dia, e a partir dessa, eles começam a enxergar valor nas Escrituras, porque ela é útil no ensino, né? A gente consegue ver, pode também simular situações.
situações, né? Se tal, se você estiver na, com seus amigos e alguém pedir para você fazer algo errado, o que, que você pode fazer? O que, que as escrituras falam sobre isso? A gente pode fazer teatro, simular situações onde eles podem aplicar a escritura que está sendo ensinada a eles, né? O que a gente tem ensinado nos cultos domésticos ou nas situações vivenciadas no dia a dia. E isso facilita a absorção do ensino, né? Porque eles conseguem visualizar a utilidade e no momento em que eles necessitarem, eles podem colocar aquilo em prática. E aí eles se tornam praticantes e não apenas ouvintes da palavra de Deus. Quando a gente consegue aplicar isso no meio do dia, no contexto do dia, nas situações do dia. Um outro aspecto que ela é útil é para repreensão. O ensino ele ocorre em qualquer momento. E a repreensão ela tem a ver com o convencimento do pecado. Na hora que o caldo entornou, né? O menino fez algo lá e você vai convencer ele acerca do pecado. Então, essa é uma ação que exige do pai intencionalidade de observar as situações. Recentemente, a gente estava em casa, os meus meninos mais velhos fazem natação no térreo do prédio. Tem uma piscina, eles vão para a natação. E nesse dia, eles estavam na natação e voltariam da natação. Né? E a gente ouviu ele chegando, mas ele chegou já um chorando. Álcool em gel no meu olho. Era o dispenser do álcool em gel que fica no elevador, né? Então vamos socorrer, jogar um soro no olho, não sei o quê. E aí eu falei, o que aconteceu? Como é que o álcool em gel caiu no seu olho? Não, a Clarice. Eu falei, a Clarice apertou o álcool em gel? Não, ela botou na mão dela e jogou no meu olho. Né? A gente achou que tinha sido um acidente a princípio. Mas aí eu chamei a Clarice. Então, Clarice, o que aconteceu? É porque ele estava me irritando e não sei o quê. E aí ela já foi falando alguma coisa que ele também já tinha feito contra ela, né? E nesse momento do meio, a gente pode conversar com eles e mostrar para eles. Olha só, o que você está fazendo aqui, né? Olha o seu pecado, seu desejo de vingança. E mostrar para o outro, né? O que você está fazendo para provocar, no que depender de vós, tem de paz com todos os homens. E a gente traz a Bíblia para situações do dia a dia, no convencimento do pecado, mostrando e repreendendo eles, para que eles entendam o que a palavra de Deus diz à prova e qual é o padrão de Deus. Esse convencimento para que eles venham a entender quais as motivações do coração deles, né? E a gente usa, então, procuramos um momento adequado, não deixamos que esse momento se estenda e passe, né? Quanto mais próximo do evento é o ideal, mas também usamos a palavra adequada. E o nosso alvo aqui na repreensão é alcançar a consciência deles, para que eles reflitam sobre o que aconteceu e enxerguem os pecados no coração deles. Esse momento da repreensão é um momento que muitas vezes os pais pensam, ah, de novo, né? De novo eu vou ter que parar para repreender meu filho. E esse é um momento de desconforto para o filho e também para os pais. Os pais muitas vezes tentam fugir do momento da repreensão. Mas daí tem uma frase que diz assim, que é para a gente amar o nosso filho ao ponto de dar o que ele precisa, mesmo que seja algo que ele não quer. E em Hebreus fala que toda disciplina no momento não parece motivo de alegria, mas de tristeza, mas ao final produz frutos de justiça. E aí o que nos leva depois, então, à correção. A correção, então, não é apenas o diagnóstico, né? Como na repreensão que a gente faz um diagnóstico do problema, mas a correção é um tratamento a fim da gente conseguir endireitar o que estava fora do prumo. Então, isso vai envolver o arrependimento, a confissão, o perdão e restituições, se for o caso, né? São várias etapas aí para que haja a correção. A gente tem que observar no coração dos nossos filhos, né?
se houve um arrependimento genuíno, se ele está sentindo apenas remorso, um pesar por causa das consequências, porque muitas vezes é o que acontece, a gente, quando ele vai sofrer as consequências, ele fica triste, mas ele não está triste por causa do pecado, ele está triste por causa da consequência. Então, a gente tem que buscar isso, uma mudança não apenas do comportamento, mas uma mudança da mente. Isso é difícil demais, né? Lógico, lógico que é difícil demais. A gente consegue fazer nosso filho arrepender? Alguém aí já conseguiu ter essa capacidade de fazer o filho, ele mesmo se arrepender? Porque você falou alguma coisa? É uma ação do Espírito Santo. E aí a gente, por isso que a gente tem que evangelizar nossos filhos, a gente tem que dar o evangelho para eles, porque o evangelho é o poder de Deus. Né? Em Romanos 16 diz que o evangelho é o poder de Deus. E a gente tem que crer no poder do evangelho para transformar, para restaurar, para fazer a mudança no coração que é necessária. Então a gente vai explicar o que Deus requer, vai falar da necessidade da confissão, do relacionamento que foi rompido dele com Deus, dele com quem foi ofendido, e trazer a necessidade, mostrar para eles a necessidade que eles têm da reconciliação. E a reconciliação com o próximo, ele vai necessitar ali confessar o seu pecado, falar pelo nome, não é me desculpa qualquer coisa, não é, é chamar o pecado pelo nome, me desculpe pelo que eu fiz assim, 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 pelo meu pecado da ira, porque eu respondi dessa forma, né, pelo meu pecado da mentira, porque eu disse isso quando na verdade era aquilo. E confessar detalhadamente e buscar reconciliação, né? E se confessar também a Deus e saber que Deus, porque ele mandou o filho dele, ele já perdoou. E ele precisa encontrar a graça de Deus na vida, né? A gente às vezes acha que a questão do pedir perdão, né? É como se fosse o gênio da lâmpada ou da confissão, e a gente fala assim, a gente fala, Deus, né, esfregando a lâmpada aqui, Deus me ajuda a mudar, eu não quero mais ser assim. Aí você levanta e você acha que de repente vai estar transformado, né, e seu filho também vai estar transformado e nunca mais vai repetir aquilo. Mas é necessária uma ação, ação do despir e do revestir-se. E quando a gente quer a mudança, né, e nossos filhos necessitam também dessa mudança, eles precisam ser treinados nisso, em despir e se revestir, se despir do velho homem e se revestir do novo homem. E aí que entra a educação na justiça. Essa palavra educação, a ideia, né, que é usada aqui em Timóteo, é a mesma palavra que é usada para disciplina em Efésios, né? É uma palavra que tem relação tanto com a educação como relação com o treinamento. E o treinamento é algo que exige também a repetição. Então, o ensino, ele vai trazer o conhecimento a respeito do fato, e o treinamento, ele vai dar a habilidade para que ele consiga exercer aquilo. A gente consegue muito antes, né, de que o nosso filho entenda o que está sendo ensinado a ele, a gente consegue treiná-lo no sentido da repetição dos acontecimentos, né? A gente tem nosso bebezinho e a gente consegue treinar ele na hora de mamar, né? Saber esperar a hora de mamar, ou mesmo a questão do treino para a troca de fraldas, ou, né, de coisas que as crianças já bem pequenas e bem bebês já sabem, né? Que acontece, que você o treina para aquilo, antes mesmo que ele consiga entender o significado, o que é justificação, o que é santificação, o que é regeneração, mas a gente consegue fazer o treinamento. E aí, esse daí é o princípio que o Lupioso chama de gumnasio. É o princípio gumnasio, que é o princípio do exercitar-se nisso, né? Exercita-te na piedade, é o que Paulo diz aqui a Timóteo, é como um exercício físico. Então, no início, ele vai tentar, se vocês aí, né, sedentários, comecem a
aquele fazer ginástica, você vai tentar levantar um pezinho lá e, ai, tá muito pesado, não dou conta. Vou reduzir os pesos aqui para tentar ver se eu dou conta. Reduz os pesos e começa, né? Na primeira semana, segunda semana, aí você, na terceira, acho que já dá para aumentar um pouco o peso, né? Aí vai aumentando, aumentando. Um ano depois, você pega aquele peso do início com extrema facilidade, porque você se exercitou. E é esse exercício que é um treinamento que é do caráter, a gente exercita-te na piedade. É um exercício que, quando a gente começa a treinar a piedade, a gente vai ficando cada vez mais piedoso. E piedoso, piedoso como Cristo. Quando a gente fica como Cristo, cada vez tenta ser mais piedoso como Cristo, a gente vai adquirindo o caráter de Cristo. Eu gosto de uma ilustração que o Lucchiolo disse sobre essa questão do treinamento. Ele, bom, conta-se, né, na antiguidade, na Idade Média ainda, existiam os tutores, né, a figura do mestre e do aprendiz. E vamos dizer que tivesse um ferreiro que fosse ensinar o seu aprendiz a fazer uma lâmina ou uma ferradura, né? E aí ele poderia, o aprendiz chegava e ele ia mostrar todos os equipamentos, né? Aqui nós temos esses equipamentos. Num segundo momento, ele mostraria como ele faz isso. E ele pega o ferro, e ele aquece o ferro, e ele bate o ferro, e ele volta o ferro para o fogo e bate novamente. E o aprendiz ia observar o seu mestre fazendo. E aí depois ele já poderia deixar o seu aprendiz participar de algumas partes do processo. E aí depois ele pegaria então esse aprendiz e mão com mão, vamos bater, eu seguro na sua mão e bato junto com você. Você precisa entender qual que é a força que deve ser feita, qual é o movimento que deve ser feito. E depois, à medida que o aprendiz ia conseguindo mais habilidade, ele já deixava ele fazer o processo completo e ali atrás observando. E no momento que o aprendiz erra, ele para tudo e mostra novamente como é que faz, até que ele esteja completamente habilitado para a produção daquilo. E muitas vezes com os nossos filhos não é assim que a gente quer treiná-los. A gente quer que a gente fale e ele já saia fazendo, né? As ações, novamente, imediatas. E o treinamento, ele exige isso, de estar o tempo junto, de você mostrar como é que faz, de você fazer junto, de você corrigir na hora que erra e voltar e fazer novamente junto. Porque é um princípio de treinamento. Então, a gente vai treinar os nossos filhos. É um exercício que a gente faz no início. E é difícil, mas à medida que a gente treina, ele vai se tornando mais fácil. E o Lucchiolo fala que o caráter, ele consiste de bons hábitos. Quanto mais a gente vai se exercitando, então, na piedade, mais a gente vai adquirindo o caráter de Cristo. E a gente pode treinar os nossos filhos também para adquirir o caráter de Cristo. A memorização das escrituras também é útil no treinamento. Eu uso bastante lá em casa essas memorizações. Não sei quem acompanha ali o perfil no Instagram que a gente tem, o Vamos Inculcar. Eu mostrei lá já uma vez uma caixinha que a gente tem, onde a gente tem diversos versículos em fichas ali. E nós vamos memorizando a ficha, fazendo a leitura das fichas. E à medida que eles vão memorizando, acrescentamos novas fichas e fazemos também uma revisão dos versículos já memorizados com essas fichas. Depois, se vocês quiserem olhar como é que funciona, entra lá para ver. A memorização é algo que também exige repetição. E ela vai ser útil nesse treinamento. A gente fala assim, meu filho não consegue memorizar. Eu não consigo memorizar e meu filho não consegue memorizar. Na verdade, é porque a gente não está sendo diligente o suficiente, né? De trazer a palavra de Deus vez após vez. E fala assim, se meu filho não tem vontade, né? Não tem vontade de ler a Bíblia. O Lucchiolo fala novamente assim, que as pessoas às vezes chegam para ele e falam assim, olha, eu posso até levar o cavalo até o riacho, mas eu não posso fazer ele beber a água. Aí o Lucchiolo fala assim, olha, você pode sim, coloca bastante sal na ração dele, né? Que aí ele vai querer beber água. E é isso, isso que a gente faz quando a gente ensina no contexto da vida.
porque os nossos filhos vão começar a desejar a palavra de Deus, a sabedoria de Deus, para poder vencer os obstáculos. Então, a gente tem o maior inimigo, né, da disciplina, são os nossos sentimentos. E os nossos filhos também precisam saber disso. Que às vezes eles não querem mesmo fazer alguma coisa. Tudo bem não querer, mas a gente não pode deixar que o não querer, o nosso sentimento, a nossa vontade, domine o que a gente vai fazer efetivamente, né? Porque a gente precisa da disciplina do Senhor. E a disciplina é, de repente, você levantar para estudar, mesmo quando você não está com vontade, né? Levantar da cama para suas atividades. A gente faz diversas coisas mesmo quando a gente não tem vontade, por causa da disciplina, né? Da nossa, não é uma motivação baseada nos nossos sentimentos, mas é uma motivação baseada em algo superior, um objetivo maior. Então, a gente tem que treinar esse pensamento bíblico dos nossos filhos e um pensamento de ruminar a palavra de Deus. A memorização vai ser boa nesse sentido, porque ele pode trazer a palavra de Deus de volta ao dia, né? É como a vaca, né, que come a grama e engole, depois se regurgita e mastiga novamente. E a gente com a palavra de Deus é dessa forma, meditar durante o dia, com que ele possa se lembrar das verdades aprendidas e pensar sobre elas e refletir sobre elas. É essa educação que a Bíblia fala, né, do treinamento. Bom, então a Sofia entendeu bem depois, né? A gente tem... isso aí foi um dia lá em casa que ela falou: meus pais servem para ensinar os filhos a obedecerem a Jesus. Ela falou, eu anotei porque já estava com a aula na cabeça, né? Falei, é isso. Ela entendeu qual que é a missão dos pais. Eu tinha mandado eles arrumarem suas camas e a gente iria para o parquinho depois, né? Os quatro. E aí o menorzinho, ele está ainda no processo, né? Então, foi brincar, foi fazer qualquer outra coisa, menos arrumar a cama dele. E o Samuel, vendo que o parquinho estava comprometido, foi lá e arrumou a cama para o irmão. Chegou, eu perguntei, né? Paula, arrumou a cama? O Samuel falou, eu arrumei para ele, mamãe. Porque ele não estava arrumando, eu já arrumei. Aí eu falei, não, Samuel, eu estou ensinando o Paulo a fazer as tarefas, né? Então você deixa com que ele arrume a cama dele, né? Falei assim para ele. E ele, mas por que, mamãe? Porque para ele tinha feito a coisa bem legal, né? E a Sofia aí falou essa: que os pais servem para ensinar os filhos a obedecerem a Jesus, né? Ela respondendo para ele. E a gente tem que lembrar da nossa missão, que a nossa missão não é os filhos obedecerem a nós, obedecerem a Jesus, eles lembrarem dos mandamentos de Jesus e amarem a Jesus. Então, vamos aqui para um outro. Esse é um acrósticozinho que tem no livro do Pais Fracos, Deus Forte, que ele relembra também esses princípios, os princípios de Timóteo, o que está lá em Efésios, que é o piquenique, parece piquenique, que ele fala sobre as promessas de Deus. Nós devemos lembrar nossos filhos das promessas de Deus. E fala sobre o governo, a nutrição, a instrução, a correção. Então, aqui, o governo, né? Os pais, então, têm autoridade sobre os seus filhos, a obrigação de governar. A gente vai falar para os nossos filhos o que precisa ou o que não precisa ser feito, mas esse não é o principal da nossa educação, a educação na justiça, né? E quando Deus nos dá esse governo sobre os nossos filhos, ele testa o nosso próprio caráter, né? Tanto a Bruninha como a Kelga falaram que se você quer conhecer o caráter de uma pessoa, dê a ela poder. E nós, quando nós conquistamos o poder sobre os nossos filhos, nós exercemos às vezes uma dominação ímpia, não uma dominação cristã, né? Um governo cristão, uma autoridade cristã. A gente precisa, então, governar os nossos filhos, mas governar de acordo com a palavra de Deus.
A questão da nutrição está relacionada a alimentar. E alimentar a alma deles, né? Alimentar a alma com as verdades do Evangelho, alimentar com as nossas palavras doces e amadas, com as nossas ações bondosas. E mesmo quando nosso filho for rebelde, a gente demonstrar graça para ele através da correção, para ajudar ele a depender do Espírito Santo. Isso é nutrir os nossos filhos com o Evangelho. A instrução do Evangelho também, né, que é o que se aplica em todas as circunstâncias da vida. Então, quando o meu amigo foi rude, o amigo do meu filho foi rude com ele, a gente conversou com ele sobre a questão do perdão, e ele tem exercitado isso, enfrentar com coragem uma situação difícil. As situações difíceis da vida, né, e esses momentos que a gente fala assim, ah, deu tudo errado, a gente tem que parar de olhar para elas com pesar, porque na verdade a gente tem que se alegrar nessas tribulações. Elas são as oportunidades que Deus está nos dando para mostrar o Evangelho para os nossos filhos. Se tivéssemos filhos perfeitos, que necessidade eles teriam de Cristo, da cruz? Cada vez que acontece algo, uma situação complicada ou difícil, a gente tem que lembrar de Jesus e como Cristo ter morrido na cruz transforma isso. Transforma isso tudo em bem agora, né? A graça não nos proíbe de corrigir os nossos filhos, mas nos leva a guiar eles, a sondar o coração, para que eles descortinem os ídolos do coração deles e entreguem esses ídolos aos pés da cruz de Jesus e conheçam que Jesus já fez tudo por eles. E isso então motive os nossos filhos a responderem ao amor que eles já receberam de Jesus, ao amor que eles receberam por Deus ter mandado o seu filho para morrer por eles. E esse acróstico, ele tem um outro significado, que é: pais graciosos necessitam interceder constantemente. Então a gente não vai conseguir a salvação dos nossos filhos, não existe forma da gente garantir que tudo isso vai trazer salvação a eles, né? Que a gente vai evangelizá-los assim. A salvação dos nossos filhos, por outro lado, também não depende da nossa fidelidade de oração. Às vezes a gente acha que se a gente orar mais, se a gente interceder mais pelos nossos filhos, eles vão ser salvos. As nossas orações não são parte vital no processo de salvação deles. Ela não deve ser encarada para nós como mais uma obrigação, né? Como mais uma lei que eu estou cumprindo para que eu alcance a salvação dos nossos filhos. Mas a oração é um presente de Deus para nós. A gente tem amizade com Deus, a gente foi transformado e amado de Deus. E a gente pode se relacionar com Deus porque nós o amamos, Ele nos ama e nós o amamos. E por causa do Evangelho, a gente pode estar na presença de Deus. Então, se a gente realmente entende a graça, né, o que é o poder do Evangelho em nós, nós vamos entender que nós também dependemos de Deus. E que nós precisamos de orar, porque nós estaremos crescendo diante de Deus no nosso relacionamento com Ele. E a gente pode orar porque a gente tem Jesus Cristo, que é o mediador junto ao Pai. Então, o Evangelho também muda a nossa realidade de oração, da oração para os nossos filhos. As orações que Paulo, né, nas cartas de Paulo, intercede pelas igrejas que ele já havia passado. E nós também podemos tomar esses exemplos de oração como modelo para nós, porque ele intercede sempre com gratidão no coração por aqueles, né, que Deus havia lhe dado. E a gente tem que pedir a Deus que a gente consiga ver nossos filhos como Deus os vê. Porque Deus, na verdade, é o maior interessado na salvação e na santificação deles. A gente, às vezes, acha que a gente precisa fazer algo para entregar para Deus, mas é Deus quem está fazendo e nos dando como presente. E as nossas orações vão ecoar, então, como a de Paulo, pedindo que os nossos filhos tenham os olhos abertos para a glória de Cristo. Esse materialzinho aqui é uma outra recomendação para vocês, ele tem disponível na internet também. É um guia de orações, com 28 orações, uma para você fazer por dia, baseadas nas escrituras, né? Ele tem um versículo e tem uma pequena oração que você pode fazer por você, pelo seu filho.
nesses dias. E eu gosto que ele termina aqui com a frase do John MacArthur, que diz: coroe seus esforços com oração, sempre tendo em mente que Deus trabalha onde você não pode trabalhar, no coração do seu filho. Então, quando a gente dá a palavra de Deus, ele é como esse livro aí, um livro mágico, né? A gente quer que os nossos filhos conheçam e creiam na única história realmente boa. Então, todo pai cristão, ele é um missionário. Ele é um missionário. E a gente está nessa missão para anunciar o amor de Deus aos nossos filhos, para encorajá-los a crer nessas verdades do Evangelho. Eu vou terminar lendo um trechinho aqui da introdução desse livrinho, que é Histórias Bíblicas, Livro de Histórias Bíblicas de Jesus, que é um livro infantil, da Sally Lloyd Jones. E ela, eu acho muito interessante quando ela mostra aqui, assim, ela diz assim: algumas pessoas pensam que a Bíblia é um livro de regras, dizendo a você o que deve ou não deve fazer. A Bíblia tem realmente algumas regras. Mostram a você como ter uma vida melhor, mas a Bíblia não fala essencialmente sobre você e o que você está fazendo. Ela fala sobre Deus e o que Ele está fazendo. Outras pessoas pensam que a Bíblia é o livro dos heróis, mostrando pessoas que você deve imitar. Na Bíblia há alguns heróis, mas, como você descobrirá logo, a maioria das pessoas da Bíblia não são heróis. Alguns deles cometeram grandes erros, às vezes de propósito. Eles tinham medo e saíam correndo. Em alguns casos, algumas das pessoas que aparecem na Bíblia eram muito más. A Bíblia não é um livro de regras ou um livro de heróis. A Bíblia é, em sua maior parte, uma linda história. É uma história de aventuras, de um jovem herói que veio de um lugar distante para ganhar de volta o seu tesouro perdido. É uma história de amor sobre um príncipe valente que deixou seu palácio, seu trono, tudo para salvar alguém que ele ama. É a mais maravilhosa das histórias que se tornou verdade. Vejam vocês que a melhor coisa sobre essa história é que ela é verdadeira. Existem muitas histórias na Bíblia, mas todas elas estão contando uma história ainda maior. A história de como Deus ama seus filhos e vem salvá-los. Leva a vida inteira para contar essa história, no meio da história do bebê. Todas as histórias da Bíblia sussurram o seu nome. Ele é como uma peça perdida de um quebra-cabeças, a peça que faz todas as outras peças se encaixarem e, de repente, você consegue ver uma bela imagem. E essa história que os nossos filhos precisam conhecer. Quando a gente fala em evangelização dos nossos filhos, eles precisam saber que Deus os criou na criação. Precisam saber do pecado do coração deles, né? Eles são terrivelmente pecadores. Eles precisam saber da fé, eles precisam saber da redenção. Porque Deus amou o seu filho, amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho unigênito, para que todo aquele que não pereça, que não pereça, mas tenha vida eterna. E essa história que a gente precisa contar é a história de Jesus. Que Deus nos abençoe nessa tarefa, para que nós amemos de tal forma essa palavra, de tal forma essa mensagem, que ela transborde e respingue nos nossos filhos e nas pessoas que estão à nossa volta. Porque é essa a única verdade, a única mensagem que a gente tem, é o único valor que nós temos para transmitir para os nossos filhos. Que Deus nos abençoe nessa tarefa. Eu tenho também alguns livros aqui, se vocês depois quiserem indicações de livros de apoio.